Meninas! E aí, meninos! Bom, hoje estou aqui com um vídeo para vocês, que é um se arrume comigo para a festa da Juliana Baltar, de 12 anos, gente. Sim, a Ju, maravilhosa, essa youtuber que eu tenho certeza que vocês conhecem. Ela é minha amiga, gente, ela me convidou para a festa de 12 anos de aniversário dela. E eu vou, né, gente? Obviamente, não posso perder uma festa ainda mais da Ju. E eu tô meio atrasadinha. Não é que eu tô atrasada, mas sei lá, vou dar 8 horas e a festa começa às 7. Começou às 7, no caso. E eu já tô com a roupa, obviamente não é essa blusa aqui, eu tô com a roupa por baixo, mas eu coloquei essa blusa aqui em cima pra caso suje de maquiagem, sujar na blusa. Se inscreve aqui no canal se não são inscritos, desativa e ativa de novo o sininho pro YouTube te mandar a notificação dos vídeos. Eu fiquei meio inativa aqui nas minhas redes sociais, porque eu tava em semana de provas, agora eu tô com uma afta aqui, ignora se eu estiver falando meio estranho. Mas enfim, voltei e eu tenho que me arrumar porque eu tenho que secar meu cabelo, fazer minha maquiagem. Eu vou começar secando meu cabelo, mas antes eu vou passar esse serumzinho aqui, esse lágrima de unicórnio no meu rosto. Que meu rosto, né, pra já ir dando uma hidratada, gente. Meu rosto tá bem avermelhado, mas ignorem, é por conta do nervosismo e tal que eu tava na prova, enfim. Então eu fico com o rosto meio avermelhado, quando eu fico meio nervosa. Ainda mais que agora eu tô ansiosa aqui pra festa, né, com medo de me atrasar. Então, eu tô com o rosto todo vermelhinho. Enfim, eu vou passar aqui esse sérum com as mãos mesmo, pra já ir hidratando. E agora eu vou secar o meu cabelito com o secador. Vou mostrar isso pra vocês. Gente, sequei meu cabelo, tá desse jeito aqui, não sei se vou passar uma chapinha nele depois, mas se eu passar vai ser bem depois, tem que fazer essa maquiagem primeiro, né, gente? Então vamos começar a maquiagem, não sei muito bem o que eu vou fazer, eu só vou fazendo, e é isso.
gente, terminei a maquiagem. Eu tinha decidido passar um batom vermelho, mas depois eu desisti, porque, sei lá, achei que ficou muito forte. E, enfim, eu até que eu gostei da maquiagem, não achei assim a melhor coisa do mundo, não era o que eu esperava, mas eu tô meio atrasada, então não dá pra fazer tudinho do jeito que eu pensei. Mas tá ótimo, eu queria ter feito um olho mais preto, mas não ia dar tempo de fazer um olho preto porque demora mais. Enfim, até que eu gostei, tá meio basiquinha e tal, mas dá pro gás. Agora, no meu caso, eu vou tirar essa blusa aqui, né? Porque tô com essa blusa aqui toda, tá vendo? Toda suja de pó. Pra colocar o look e já volto pra vocês. Gente, tô pronta. Vou mostrar o look pra vocês no espelho. Mas enfim, a maquiagem ficou assim, ó. Não sei, tô com uma impressão que eu tô um pouquinho manchada aqui. Enfim. A maquiagem ficou assim, eu vou mostrar pra vocês o look no espelho. E eu vou dar uma gravadinha, mini gravadinha lá na festa, só pra mostrar um pouco pra vocês. Só pra não encerrar aqui. Tem o look, gente. Olha a bagunça dos sapatos, pra poder escolher o sapato, enfim. Escolhi esse sapatinho aqui mesmo. E é isso. Tô indo embora da festa da Ju, minha mãe tá ali na frente, que a gente pediu Uber. A gente tá caminhando ali, sério, tô apaixonada por esse condomínio, cara. Só casarão, só mansão, gente, só queria morar numa dessas casas. Parece que eu tô no The Sims da vida real, cara, tipo, surreal, enfim. Então foi esse vídeo, espero muito que tenham gostado desse Arrume-se Comigo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal se não são inscritos. Sigam no meu Instagram, que é @belamadooficial. Beijão pra vocês e tchau, tchau!